Nós somos uma pré-humanidade. Nós somos ainda... Nós não podemos dizer que nós somos seres humanos. Nós somos pré-humanos, né? Mas o teatro pode ajudar a eclosão dessa humanidade. O teatro pode ajudar a explosão dessa humanidade. O teatro pode ajudar o nascimento de uma verdadeira humanidade que só vai existir quando houver solidariedade. Sem solidariedade, nós somos bichos, bestas selvagens. É isso que ainda somos, infelizmente, né? Mas a gente analisando isso, a gente pode passar uma próxima etapa e dizer, finalmente, um dia, nós agora somos seres humanos, porque nós agora somos solidários. Tenho me lembrado, conversando com as minhas irmãs, com a minha família, eu me lembrei bem de que a minha vida como diretor de teatro começou mesmo quando eu tinha 9 anos, e a minha mãe recebia fascículos de uma revista que trazia um romance em capítulos, não é? Que era o Conde de Monte Cristo, a Ré Misteriosa, essas coisas assim. Então eu via um capítulo por semana. Isso chegava durante a semana, e no sábado a minha mãe já tinha lido, ela passava para nós, para os filhos, nós líamos, e nos domingos a gente tinha aquele almoço ajantarado. Então, depois do almoço ajantarado, nós apresentávamos a teatralização daquele capítulo da semana. E a entrada eram chapinhas de garrafa, coisa assim, que de cerveja, né? Que a família tinha que pagar para poder assistir o espetáculo. A cortina eram as portas da sala onde a gente ensaiava, e eu era o diretor. E os meus irmãos, as minhas irmãs representavam os atores. Quer dizer, o meu primeiro contato com o teatro, quer dizer, com direção teatral, foi dirigindo os meus irmãos no Conde de Monte Cristo. Como é que meu pai se encontrou com a minha mãe, como é que eles casaram? Que é uma história que eu acho muito bonita, e que era o seguinte: meu pai tinha 24 anos, quando ele conheceu a minha mãe, que tinha 12, né? Então ele gostou dela, parece que ela teria gostado dele também, e ele disse: olha, eu vou para o Brasil, vou ganhar dinheiro e venho te buscar para casar contigo. Entende? Ela tinha 12 anos e ele 24. Então ele veio embora para o Brasil, ficou um tempo enorme, e a minha mãe continuava lá, vivendo e tudo, e tinha muitos pretendentes e tal, mas acabava não casando. E foi passando o tempo, até que ela tinha 24 anos. E naquela época, uma moça com 24 anos já estava velha para casar, quer dizer, as moças casavam cedo, com 18, 17, 19 anos, né? Então ela resolveu que ela tinha que casar, a família pressionou, falou, tem que casar com alguém, né? Então ela escolheu o melhorzinho dos pretendentes e marcou a data para o dia 10 de outubro, né? Então estava marcado para o dia 10 de outubro, quando no dia 1º de outubro chega meu pai a Portugal, depois de 12 anos, durante os quais ele não tinha escrito carta nenhuma, ela não tinha sabido mais dele, nem nada. Chega, se apresenta à minha mãe e diz, olha, vim te buscar conforme o prometido. A minha mãe falou assim, olha, agora vai ser meio complicado, porque agora já estou para casar daqui a 10 dias. Aí ele falou, não, mas não quer isso, eu vim, eu falei que eu ia voltar, voltei, faz alguma coisa. Ela falou, espera, deixa comigo que eu vou tentar fazer. Então, no dia seguinte, ela foi falar com o padre e falou assim, olha, tem duas mudanças que eu quero fazer no casamento. A primeira é a data, que está muito próximo. Hoje é dia 1º de outubro, dia 10 é muito perto. Eu queria adiar um pouco o casamento. E o padre ficou muito contente, falou, claro, porque é um casamento, é uma coisa muito séria, tem que ser muito bem pensada, então um mês a mais vai ser ótimo para você. Muito bem, e qual é a segunda modificação? Mas a segunda é o nome do noivo, porque em vez de ser, não sei das quantas, o nome dele vai ser José Augusto Boal. O padre, evidentemente, caiu o queixo dele, mas ela argumentou e tal, e acabaram casando um mês depois, né? A gente tem influência de todo mundo que é inteligente, todo mundo que é criador. Quando a gente pega e fala assim, ah, eu fui influenciado por fulano, por tal escritor,
Aí você está deixando de lado tanta outra gente que te influenciou também, que é até injusto pegar e citar Shakespeare, citar Cervantes, citar Stanislavski, citar essa gente toda. Claro que eles me influenciaram poderosamente, mas também me influenciou poderosamente a vida social, a vida vendo as pessoas, vendo as conversas, os amigos me influenciaram enormemente. Então você fala, eu fui influenciado por Eurípides mais do que por Ésquilo, fui influenciado mais por Molière do que por Racine, que você está deixando de lado, e os amigos que também te influenciaram, que também te trouxeram um estímulo enorme, às vezes tocando uma música, inventando uma música, às vezes discutindo, às vezes no debate, no diálogo, né? Então a gente é influenciado muito pelos amigos, pelas pessoas com as quais você convive, né? Isso é uma influência literária, uma influência artística extremamente importante, que eu prezo enormemente. Meus amigos me influenciaram enormemente. Eu acho que todo o meu trabalho, sem os meus amigos, não teria existido. Quer dizer, ele teria sido completamente outro. Quer dizer, a gente fala das influências do livro, mas das influências que vieram através da vivência de outras pessoas. Às vezes eu fui influenciado até por filósofos que eu não li, mas meus amigos leram. Então, quando eles vieram me comentar, já vieram com a sua visão das coisas também. E isso também é estimulante, isso também é criativo. Quem mais me influenciou foram todos os meus amigos. E foram todos os escritores inteligentes, foram todas as pessoas criativas. O que é o teatro oprimido? Quer dizer, o teatro oprimido é baseado na ideia de que todo mundo é teatro, mesmo que não faça teatro. Uma coisa é fazer teatro e outra coisa é ser teatro. Fazer teatro é aprender, em primeiro lugar, um ofício. Fazer teatro como? Como cenógrafo, tem que aprender cenografia. Como ator, tem que aprender atuação, tem que aprender a usar a voz, tem que aprender a usar o corpo. Você aprende um métier, você aprende um ofício, né? Então aí você vai para o palco, vai escrever a sua peça. Isso é fazer teatro. Mas ser teatro é ser humano. Quer dizer, o que é o ser humano diferente dos outros animais? O ser humano é aquele que carrega em si o ator e o espectador de si mesmo. Quer dizer, no momento que estou falando com você, eu estou agindo, isso é ação, então eu sou um ator, mas eu estou me observando muito bem, eu estou vendo a minha mão, eu estou vendo o meu corpo, eu estou ouvindo a minha voz.